Fala galera, aqui é o Gleito Rodrigues do canal Gleito 2, chegando com mais um vídeo do Mercado da Bola Nacional, trazendo o pacotão de notícias do Atlético Mineiro. Antes eu já vou pedir para você se inscreve no canal, clica no botão vermelho aqui do lado, clica no sino para ativar as notificações, compartilha esse vídeo nas redes sociais e também no WhatsApp e sapeca aquele like, deixa o seu like aí no vídeo para ajudar na divulgação. E a primeira informação que eu trago de saída da China, Diego Tardelli deve retornar ao futebol brasileiro. O atacante Diego Tardelli pode em breve deixar o Shandong Luneng da China. E isso deixou Atlético Mineiro e Corinthians ligados no futuro do jogador. Buscando um nome de peso para o setor ofensivo da equipe, Corinthians e Atlético Mineiro surgem como possíveis destinos do jogador. Conforme apurado, outros grandes clubes brasileiros também acompanham a situação de Tardelli. O Corinthians está atento ao jogador, mas está ciente que Diego Tardelli tem um salário alto e seria necessário uma negociação para diminuir os valores para que possa haver um acerto. O Timão vê no jogador o nome ideal para solucionar o problema do ataque da equipe, que foi o setor mais criticado devido à temporada irregular que o time fez durante o ano de 2016. Já no Atlético Mineiro, a ideia é buscar a melhor forma para repatriar o atacante, de preferência com baixo custo. No entanto, a negociação só seria viabilizada com uma possível venda de Lucas Prato, pois aliviaria a atual folha salarial do Galo. O empresário de Diego Tardelli confirmou em entrevista que há grandes possibilidades dele retornar ao futebol brasileiro em 2017. Diego Tardelli estaria insatisfeito no Shandong Luneng, pois perdeu espaço depois das contratações de Graziano Pelé e Pap Cissé. Um retorno ao futebol brasileiro é visto com bons olhos pelo atacante. Ainda assim, ele tem contrato vigente com o time chinês e a possibilidade mais viável é que o clube brasileiro seria a liberação por empréstimo até 2017. O Shandong Luneng investiu cerca de 17 milhões para contratar Diego Tardelli em janeiro de 2015. No entanto, não deve dificultar a sua saída devido ao prestígio que o jogador tem na equipe. Sendo assim, um empréstimo para um clube brasileiro é algo possível no momento, pois o atacante ainda não tem ofertas de outros clubes que poderiam comprá-lo em definitivo. Recentemente, o jogador revelou o desejo de voltar ao futebol brasileiro. Pois é, Diego Tardelli aí tá próximo de retornar ao futebol brasileiro. Corinthians tá de olho, mas o Atlético Mineiro, que é o clube do coração dele, também tá na parada e deve fechar aí com Diego Tardelli, se realmente o clube chinês optar por emprestá-lo. E pensando em reforçar as laterais, o Atlético Mineiro começou a se mexer e está de olho no algoz do Campeonato Mineiro. Pois é, o Atlético Mineiro está sondando o Danilo do América Mineiro e pode aí contratá-lo nos próximos meses. O principal carrasco do Atlético Mineiro no Campeonato Mineiro, talvez um dos principais responsáveis pelo Galo não comemorar nenhum título na temporada, o lateral esquerdo Danilo teve o seu nome consultado junto ao América Mineiro. O jogador marcou 3 gols na final do torneio estadual e acabou com o jejum de 15 anos do Coelho sem comemorar a taça. O América Mineiro marcou um encontro com o Atlético Mineiro em busca de reforços para a Série bem em 2017. Neste encontro, dirigentes atleticanos fizeram uma consulta sobre a situação de Danilo. Nenhuma proposta foi feita ainda, mas é possível que nos próximos dias ela chegue até a diretoria alviverde. O Galo, porém, não foi o único time a buscar contatos com o América Mineiro por causa do nome de Danilo. Ponte Preta e Flamengo também fizeram consultas. Já Botafogo, apenas especulação, tendo em vista que pode perder Vitor Luiz e Diogo Barbosa fechou com o Cruzeiro. O que pode facilitar a vida atleticana. No entanto, é que o jogador gosta de Belo Horizonte. Além disso, o Coelho deve contar com o empréstimo do lateral direito Alex Silva na próxima temporada, atleta atleticano. Danilo tem 70% dos seus direitos vinculados ao Coelho. A equipe alviverde pretende liberar o atleta, pois seu contrato irá se encerrar no próximo ano e necessita fazer caixa. E para fechar o pacotão de notícias aqui do Atlético Mineiro, eu vi uma informação muito interessante no Fox Sports, que diz o seguinte: após boa temporada pelo Figueirense, Rafael Moura voltará ao Atlético Mineiro em 2017. Eu vou reproduzir a matéria, é super rápido, mas para que vocês atleticanos tenham conhecimento de que o Rafael Moura pode estar chegando aí ao Atlético Mineiro. Vamos acompanhar o que foi dito no Fox Sport. Emprestado pelo Atlético Mineiro ao Figueirense em 2016, Rafael Moura vai voltar ao Galo em 2017. O bom desempenho do atacante no Figueira e a possível saída do Lucas Prato do clube mineiro facilitaram a volta do He-Man ao Galo. Rafael Moura é criado nas divisões de base do Atlético Mineiro
e tem como sonho atuar no Galo durante a Libertadores. Então é isso aí, galera atleticana. Rafael Moura chegando também. Lembrando que é citado aqui no programa da Fox que o Rafael Moura ele volta devido a uma possível negociação do Lucas Prato para sair do Atlético Mineiro. Então, com isso, como eu informei anteriormente, pode ser que Diego Tardelli também pinte aí no Galo. Então são essas as informações para a torcida atleticana. Se vocês gostaram das informações, sapeca aquele like, compartilhe o vídeo nas redes sociais e, obviamente, se inscreva no canal e fique atualizado do mercado da bola. Aqui é o Gleitson Rodrigues do canal Gleito 2. Eu vou ficando por aqui, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.